Estamos de volta com o Vale Urgente, depois que tiraram o demônio do lombo do motociclista lá, o cara que entrou de capacete na igreja, hoje ele deve estar convertido já, né? Deixa eu falar aqui da solução para você sair das filas do SUS. Quem precisa passar por excelentes médicos e o melhor de tudo isso é pagar um preço justo, um preço que cabe no seu orçamento. A Clínica Médica Consulta do Povo chegou a São José dos Campos para inovar e facilitar a sua vida, trazendo grandes especialistas para atender você e toda a sua família. Além de fazer seus exames e vacinas, tudo em um único lugar. Consulta do Povo possui equipamentos de última geração, como ultrassom, raio-x digital, ecocardiograma e todos os exames laboratoriais. Então não perde tempo não, faça agora o seu agendamento pelo site www.consultadopovo.com.br ou pelo telefone 12-3904-9060. Lembrando que agora você também encontra dentistas à sua disposição no Consulta do Povo. Você não pode ficar de fora. Aproveite para cuidar da saúde, empresa séria, a gente confia. Bom, muitas pessoas enviando mensagens para a gente. Boa tarde, Tony! Eu não perco nenhum dia o seu programa. Adorei o que fizeram aí com esse indivíduo. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Mostra, Tony, o rapaz que apanhou, pra gente saber o que sobrou dele, se ele se converteu realmente. Não dá, viu? Tem coisa que não dá pra gente mostrar aqui no programa, né? Bom, pois é, né? Semana passada, Tony, entraram em uma casa, roubaram e o sujeito saiu. E a polícia, como sempre, conseguiu prender o indivíduo. Só que aquele tratamento VIP, né? Pois é, as coisas estão mudando, né? Vambora! Tá na hora da gente ir embora. Hoje é sexta-feira, né? Amanhã não tem programa, domingo também não, mas segunda-feira, se Deus quiser, estaremos aqui. Se você não quer virar notícia, não cometa crime. Vem aí, Solange Moraes, eu falando nisso. E a gente volta a segunda-feira.